Família vítima de desastres naturais quase atossoalo, cidade que tem apoio material construção. Hau si fulan janeiro to fulan julho tinane, autoridade de proteção civil resiste vítima de desastres naturais e a território nacional. Hamu tu kringrua liu, hu si número ne, vítima riung ida resin hetang on apoio, no vítima atus hitu walu nu resensia, serau hetan apoio material construção to agora. Diretor Gabinete Relação Externa no Comunicação Autoridade de Proteção Civil, Anacleto Caetano Hateten, razão governo se dá que for apoio, também se ia processo verificação da vítima ser uma. Para ser apoio emergência, está apoio imediato. O que acontece é que está mas vê também liga para material, liga para orçamento, então isso precisa, alô, primeiro, reverifica o fali, baseia para documentos na BMIA, e está ré. Ida no uma rasika lah. Ida vale ita presiden mas resolve tamba ia decreto lei nomor 7/2021 ni ina hatur tia kategoria kriteria requisitos ka hatur tia na ba kata komunidade ne bem bele hetan apoio rekuperasaun ne tingi rainin na rasik ni na rasik me bele bele rai staru la bele rai sputa ila bele hal tamu ma vale ia fatin ne bem risku tamba ne me ita sialo verifikasaun ai depois a tamba itania mudan saya ini ya, kita buat cerita kampanye, mudan saya udah nonton itu kita sehein hari, mungkin ya tempo barak ne, itu halu pelanu na kata kita sih distribusi material konsumsi bagi tim masyarakat, inklui orsamento ekuadralu mundeora. Uma atus hitu walu nul resensia ne be afeta ba desastre naturais ne, uma atus rua ne nul resinghat, mak hetan estragus total, uma atus ida 5 nul resensia hetan estragus naton, no uma atus tolu ne nul resinen hetan estragus kaman. Agustin da Costa, Celina Lopes, GMN.